Agora eu quero ver onde é que a Ludmila está para a gente já encerrar. Ludmila, boa tarde. Boa tarde, Fabélia. Eu estou aqui no estande da BASF para conversar com o Guilherme Adami, que é representante técnico de vendas aqui na BASF e tem um recadinho para os produtores rurais. Boa tarde, Guilherme. Boa tarde, Ludmila. Boa tarde, Fabélia. Boa tarde a todos os agricultores. A gente está aqui na BASF hoje trazendo mais uma inovação, né? A BASF tem mais de 150 anos no mercado, né? E no seu DNA ela tem inovação no seu dia a dia. E a gente está trazendo hoje um reconhecimento para comigo às 4 horas da tarde, que a gente gostaria de convidar todos que estejam presentes na feira que participem desse reconhecimento. No reconhecimento, a gente traz um selo de qualidade para o tratamento de semente industrial que a cooperativa fornece para os agricultores. Então, todos que estiverem presentes na feira, convido-os a participar junto com nós nesse reconhecimento às 4 horas da tarde, no estande da Comigo, onde a gente vai estar comentando um pouquinho mais do que esse selo e dando esse reconhecimento para a cooperativa. E esse selo também é importante para mostrar o trabalho de inovação da BASF. Exatamente. Além de mostrar o trabalho de inovação, que a BASF é uma empresa de soluções para a agricultura, a gente vai reconhecer o trabalho em conjunto entre BASF e Comigo, trazendo a qualidade do tratamento de semente industrial para o cooperado, né? Onde ele tem várias vantagens em estar trabalhando com esse tratamento industrial, né? Muito obrigada, então, Guilherme, pelas informações. Que é isso, obrigado. Esperamos todos lá às 4 horas da tarde. Ok, Fabélia, o recado já está dado. E para os produtores que quiserem visitar o estande da BASF aqui no Tecnoshow, estão todos convidados para conhecer as novidades que a BASF tem para apresentar. Fabélia.